canal Investimento a Crescer. Vem aqui mais um saque de 34 rublos só no Richa Bits. Vou fazer um saque agora para que vocês possam ver meu primeiro saque de 34 rublos, que dá mais de 60 centes de dólar atualmente com câmbio ativo. Esse saque estou a fazer, tenho 3.428 moedas e vai dar 34 rublos e 28. Tá bem? Vou fazer aqui ordem de pagamento, é fácil, é rápido e o sistema é instantâneo. Já está pago, já foi pago 34 rublos, 28. Olha, mensagem da Pay em cima aí do celular. Agora dia 29/1/2017, no horário da Rússia e 6. Foi feito mesmo agora. Fica aí a prova de pagamento do Richa, um site que paga a tempo e hora. É de aproveitar, galera. Vamos embora ganhar dinheiro. Um abraço a todos. Felicidade. Canal Investimento a Crescer. Façam like aí no vídeo.